É um prazer e uma honra estar aqui com você aí. Mr. Arthur gives us the privilege of having him here with us. Since he speaks fluent English, I will deliver my talk in Portuguese. Gente, esse assunto do microbioma é um assunto relativamente novo. A gente pode dizer que é uma das novas fronteiras da ciência. E eu, como eu trabalho muito com autismo, há alguns anos surgiu o conceito de que o autismo seria causado por alterações na microbiota intestinal. E eu não dava muita bola para essa ideia, até que eu fui convidado, há um ano e pouco atrás, eu fui convidado para dar uma palestra no Congresso sobre justamente esse tema. E eu comecei a estudar o assunto, estudei bastante o assunto, e fiquei encantado com o tema. Eu continuo a acreditar que o autismo não tem nada a ver com a microbiota intestinal, mas é fato que esse assunto que eu vou apresentar para vocês aqui é só uma superfície do tema. Espero que vocês se interessem e leiam mais sobre o assunto. A nossa saúde depende muito dessa questão e o desenvolvimento infantil é intensamente influenciado por isso. Muito bem. Então vamos ao que interessa. Isso aqui é uma imagem das bactérias muito ampliadas. As bactérias foram os primeiros seres vivos a 1,8 bilhões de anos atrás. Elas, nada mais, nada menos do que elas concretizaram a geração de seres mais complexos, seres eucarióticos com núcleos, depois seres pluricelulares. Então, as bactérias tiveram um papel fundamental no início da vida nesse adorável planeta. Para nos dar uma ideia da bactéria, o tamanho dela micrômetros, ou 1 a 2 micras. Um micrômetro, 1 milímetro é igual a 1.000 micrômetros. Estamos falando de 0,002 milímetros. São seres microscópicos, não é? E, aliás, e a propósito, dita-se que a mitocôndria, que é uma organela fundamental da nossa existência, porque ela é a usina de energia do corpo, as mitocôndrias estão presentes em todas as células humanas. Elas surgiram, acredita-se que elas surgiram a partir da endocitose de uma bactéria. Então, olha o papel que as bactérias tiveram na nossa vida. Mas a gente demorou a prestar atenção para elas. Somente em 1683, um biólogo curioso holandês chamado Leeuwenhoek, ele criou os primeiros microscópios e ele começou a descrever as bactérias. Muito tempo depois, quase 200 anos, no século XIX, um médico húngaro chamado Semmelweis, ele simplesmente observando o funcionamento de um hospital, ele propôs que as pessoas, antes de entrar para uma cirurgia, lavassem as mãos. E isso fez uma imensa. Os médicos, né? Antes dos médicos entrarem para a cirurgia, lavassem as mãos. Isso fez uma imensa diferença ao longo do tempo. Ele primeiro foi crucificado por isso, mas era um sinal direto de que as bactérias estavam participando bastante do resultado das cirurgias. Somente na segunda metade do século XIX, o Pasteur, juntamente com o famoso Thomas Koch, eles descreveram, então, formalmente as bactérias, criaram os postulados de uma infecção bacteriana, né? E aí começou a nossa aventura de descobrir cientificamente o poder letal que algumas bactérias podem, né? Elas nos ajudaram muito nos primórdios da vida na Terra, mas elas também podem ser muito nocivas quando elas se tornam patogênicas, quando elas começam a gerar doença. Muito bem.
Em 1928, todo mundo se lembra que o Alexander Fleming inventou a penicilina e aí começou um novo capítulo no nosso convívio com as bactérias, que foi um uso cada vez maior de antibióticos. E os antibióticos dizimam as bactérias. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso depois. Deixa eu apresentar para vocês alguns termos que eu vou usar durante a apresentação, só para vocês entenderem o que eu estou falando. A microflora, quando eu estudei medicina, todo mundo falava em flora ou microflora, mas este é um termo obsoleto. Quase ninguém mais fala sobre microflora. Hoje em dia, o termo moderno é microbiota, que é o total de micro-organismos presentes em uma comunidade ou consórcio de bactérias. Tá? Em relação ao hospedeiro. Eu sou o hospedeiro da minha microbiota. Tá? É um termo usado como sinônimo de microbiota, mas são conceitos levemente diferentes. A microbiota fala dos micro-organismos. O microbioma fala do DNA e do RNA que você identifica em uma determinada comunidade de micro-organismos. Tá? Mas, na prática, todo mundo fala microbiota e microbioma como sinônimo, tá bem? Taxon, é taxon, é um grupo homogêneo de micro-organismos. Então, um taxon é um conjunto de bactérias que têm a mesma identidade em termos de características do organismo, tá bem? A gente fala muito em disbiose, acho que vocês vão ouvir esse termo cada vez mais daqui para frente, quando há uma alteração na composição da microbiota. E quando fala em microbiota, se eu não der nenhum adjetivo, a gente está falando da microbiota intestinal, que é o principal, 90% da nossa microbiota está nos intestinos. Tá bem? Quando a microbiota sofre alguma alteração, por exemplo, tratamento com antibiótico, a gente toma antibiótico para tratar uma infecção na garganta, por exemplo. Beleza, tratou a infecção na garganta. O antibiótico, ele não atua só na garganta, ele é deglutido e ele atua dizimando as bactérias boas que estão no intestino. E a gente tem que prestar atenção a isso cada vez mais. Tá? O probiótico, a gente fala que probiótico é aquela substância que nós tomamos que contém micro-organismos vivos. A gente toma um microbiótico com a intenção de gerar benefícios diretos e indiretos à saúde. Por exemplo, após um tratamento com antibiótico, pode ser uma boa ideia a criança tomar um probiótico para repovoar a microbiota intestinal. Certo? Não é raro que uma pessoa, após um tratamento com antibiótico, tenha diarreia. Já vi isso acontecer várias vezes. Isso acontece porque a microbiota intestinal foi alterada, gerou o quadro de disbiose. Tá bem? O prebiótico é um conceito levemente distinto. É um alimento que ele é metabolizado pela microbiota com a intenção de promover o crescimento das boas espécies. Certo? Um exemplo clássico de prebiótico é a inulina. Vocês ainda vão ouvir falar muito da inulina. Ela está contida principalmente em legumes e vegetais, mas ela está particularmente presente na chicória, no aipo, alho, cebola e alcachofra. Então já vai uma dica aqui de alimentos que deveriam estar presentes na nossa dieta para promover as bactérias favoráveis à nossa saúde. Tá? Muito bem. Os probióticos são as substâncias que os nossos micro-organismos produzem tão benéficas para a nossa saúde. Então, existem várias, principalmente vitaminas, que nós precisamos delas, que as bactérias produzem. As bactérias também produzem, as boas bactérias também produzem os ácidos graxos de cadeia curta. São muito benéficos para a nossa saúde. Eu vou falar deles
mais tarde. E, por fim, a metagenômica é um instrumento tecnológico que nos permitiu estar aqui hoje falando sobre microbioma. Através da metagenômica, tornou-se possível identificar um número maciço de micro-organismos presentes em uma comunidade, em uma amostra de fezes, por exemplo. Tá? Não vou ter tempo de ler todos esses slides, mas basicamente esse exame ele usa aquele conceito de sequenciamento de nova geração, NGS, ele lê todo o material genético presente em uma determinada amostra. Entende? E aí tem um trabalho de computador imenso de distinguir o que vem de onde. Entende? E existem várias técnicas para fazer isso, mas basicamente a técnica mais usada utiliza o gene da subunidade 16S do ribossomo. O ribossomo, como todo mundo aqui sabe, é aquela organela que produz as proteínas celulares. E através de um método engenhoso, os taxons são identificados pela sequência dos termocletídeos nesse gene, o gene da subunidade 16S. Tá bem? Muito bom. Bem, a gente vai falar muito sobre desenvolvimento infantil. Deixa eu dar para vocês o meu conceito de desenvolvimento infantil. Muito bem. A gente descreveu o desenvolvimento infantil é a imensa, contínua sucessão de mudanças biológicas, cognitivas, emocionais e psíquicas que acometem para adolescentes. Os pediatras, uma das principais missões dos pediatras é monitorar a qualidade do desenvolvimento infantil. E eles utilizam marcos, chamados marcos de desenvolvimento, em várias áreas, para a gente ter certeza que aquela criança está indo bem. Por exemplo, o crescimento físico é crucial, e a área motora é grosseira, motora fina, linguagem, aspectos psicossociais cada vez mais importantes hoje em dia, a cognição e o comportamento. Nós, pais, costumamos prestar muita atenção ao crescimento e ao comportamento dos nossos filhos, né? Mas todas essas áreas são relevantes. Muito bem. Deixa eu apresentar alguns fatos para vocês entenderem a dimensão disso. O cérebro humano nasce com cerca de 100 bilhões, 100 bilhões de neurônios que serão os executores do desenvolvimento infantil, certo? A criança precisa de um cérebro saudável desenvolva de maneira plena. E, por outro lado, o trato gastrointestinal abriga uma senha. Eu estou falando aqui uma senha, porque há uma controvérsia. Como é difícil medir isso, há uma controvérsia sobre o número exato de micro-organismos presentes no intestino humano. Então, incluindo bactérias, vírus, fungos, e outros. E estima-se que numa pessoa um pouquinho de mais idade, a partir de 10 anos de idade, estima-se que a microbiota saudável contenha mais de 500 taxons, ou seja, mais de 500 tipos de micro-organismos. Principalmente bactérias. Tá? Isso é uma das mensagens-chave dessa apresentação. A canal precisa ser diversa. Quando você toma um antibiótico, você pré-seleciona os taxons que são menos sensíveis àquele antibiótico. E isso gera um desequilíbrio na microbiota. Entende? Ou seja, um taxon regula o outro, né? E esse convívio complexo gera um equilíbrio no intestino. Quando acontece alguma coisa, por exemplo, quando eu mudo muito a minha dieta para pior, há uma pré-seleção
de certas bactérias em detrimento de outras, e isso gera um desequilíbrio, tá? Muito bem. Comparem. São 22 a 23 mil genes humanos que também são incluídos na metagenômica, porque a metagenômica ela identifica tudo, certo? Então, tem 23 mil genes humanos confundidos, misturados com 3 milhões de genes microbianos. E daí a dificuldade é uma técnica laboratorial que ainda está evoluindo e ela gera uma margem de erro por conta disso. Muito bem. O ambiente influencia o microbioma intestinal. E fatores como a via de Pá, que é parte normal ou cesariana, vou falar mais sobre isso, a dieta, a presença de irmãos maiores e o uso de medicamentos atuam intensamente sobre a microbiota intestinal. Tá? Eu gosto muito do conceito de que a microbiota é um órgão. Assim como a pele é um órgão humano, o fígado, o coração, o intestino são órgãos humanos, o conjunto da microbiota também é um órgão. E ele chega a pesar mais de 1 quilo. Se você colocar todas as bactérias que estão presentes no seu corpo e pudesse pesá-las, isso daria mais de 1 quilo, tá? E este órgão novo, entre aspas, ele interage com praticamente todos os outros sistemas orgânicos do nosso corpo. Quais são as funções básicas da microbiota intestinal? Primeira coisa, ela produz os nutrientes essenciais, por exemplo, vitamina K e D, tá? Isso aqui são chamados probióticos, certo? Ela produz neurotransmissores e os chamados ácidos graxos de cadeia curta. Então, esses neurotransmissores atravessam a barreira da mucosa intestinal e têm a sua ação à distância também. Isso é importante. Um papel fundamental que só recentemente se deu valor é que a microbiota, através dos seus produtos, ela modula e ela desenvolve o sistema imune humano. Portanto, se eu tiver disbiose, o meu sistema imune funciona de maneira menos adequada. Certo? Então, aqui, quando a microbiota que povoa o seu intestino é saudável, ela impede a colonização do intestino por bactérias menos amigáveis, bactérias que podem produzir doenças. Outro aspecto crucial é que a microbiota participa intensamente do crescimento ponderal e estrutural dos nossos filhos. Então, de vez em quando vocês devem conviver com uma criança cujo crescimento está muito aquém do alvo genético, do crescimento, da altura dos pais. Se não for alguma questão extraordinária, como a síndrome genética, é preciso analisar a microbiota dessa criança. Que a microbiota dela pode estar prejudicando o seu crescimento. Tá? Muito bem. Então, após eu dizer isso tudo, eu vos pergunto: a composição da microbiota é importante? Será que é importante? E aí vejam só: os bebês alimentados ao seio materno têm maiores proporções de Bifidobacterium na microbiota intestinal. E vários estudos mostraram que essas crianças, aos 2 anos de idade, têm melhores índices de neurodesenvolvimento. Então, por favor, quem não pôde amamentar o seu filho, não fiquem mal por causa disso. Mas é fato que o leite materno é um alimento ideal, é ideal para o bebê, porque gente, é a microbiota mais saudável. Povoa o intestino do bebê. Ah, por que o leite materno tem mais essa função? A gente sabe, a gente já cansou de ouvir várias outras funções da beleza que é o aleitamento materno. Um conceito relativamente recente é que o leite humano contém uma substância chamada
oligosacarídeo de leite humano. Todo mundo fala assim em inglês, tá? HMO. O HMO é o terceiro componente mais rico do leite materno. Ele não é digerido pelo bebê. Olha que coisa curiosa. Apenas 1% desses oligossacarídeos são absorvidos pelo intestino do bebê. Mas eles têm um papel crucial no desenvolvimento da microbiota saudável no primeiro ano de vida e no segundo ano de vida. Eles são tão importantes que hoje em dia já existem várias fórmulas infantis com os HMOs tentando replicar a função crucial que o leite materno tem. Eu entrei na farmácia, olhando assim rapidinho, eu vi duas fórmulas infantis que divulgam no seu rótulo que contém os HMOs. Então, isso é uma novidade relativamente recente. Veja que as fórmulas, os fabricantes de fórmulas infantis provavelmente tentam reproduzir todas as qualidades do leite humano. Nunca vão conseguir, né? Mas eles se esforçam bastante. Muito bem. Aqui, a microbiota interfere na resposta imune às vacinas. Então, já que a microbiota tem esse papel todo na modulação do sistema imune, o corolário disso é que as alergias e a asma, elas têm uma influência, isso é muito descrito também, são influenciadas pela microbiota intestinal, ok? Outra novidade é que a prática de exercícios diários aumenta a diversidade da microbiota. Mais um motivo para todos nós malharmos, né? Muito bem. Então, eu afirmo que a composição da microbiota é, de fato, muito importante. Tá? Por quê? A microbiota saudável, ela produz os chamados ácidos graxos de cadeia curta, como, por exemplo, butirato e propionato. E essas substâncias, elas, discretamente, elas exercem várias funções cruciais. Elas são uma fonte de energia para as células no revestimento intestinal, tá? Portanto, elas mantêm a integridade do epitélio, dificultando a penetração de bactérias nocivas para a circulação sanguínea, ok? Elas promovem respostas anti-inflamatórias. Então, hoje em dia fala-se muito que o intestino humano pode ser inflamado, por exemplo, a obesidade. Na obesidade, todo paciente obeso ele tende a ter um intestino inflamado. E isso aumenta a absorção de calorias. Entende? Então, ter uma microbiota saudável, se eu tiver tempo para falar um pouquinho mais sobre isso, uma microbiota saudável dificulta o aparecimento dessa inflamação no intestino. Tá? Outra questão é que os ácidos graxos de cadeia curta regulam a saciedade. Então, a gente come menos, porque se tivermos os ácidos graxos de cadeia curta certos na luz intestinal. Tá? E substâncias também modulam o metabolismo e a imunidade, porque elas também são absorvidas pela circulação sanguínea. Ok? Bom, então, eu vou falar aqui, por favor, não precisa memorizar isso, tá? É só fazer as coisas no final que eu vou sugerir, que essas bactérias naturalmente povoarão os intestinos dos nossos filhos e nossos próprios intestinos. Então, eu já falei da bifidobactéria, né? E o lactobacilos. Essas duas bactérias aqui, elas são cruciais, elas são promovidas pelo leite materno. O lactobacilos é uma bactéria que está presente na vagina da gestante. Por quê, né? Por que será? Então, Prevotella, Cercalibacterium prausnitzii, Hemicutes coenobacteriae, para as bactérias saudáveis aqui citadas. Tem as bactérias bad guys, né? O Clostridium difficile é famoso, né? Causa uma doença chamada colite pseudomembranosa, é uma doença ruim de se ter. Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre ela. E várias outras bactérias que
No devido contexto, elas se tornam patogênicas e podem gerar diarreia, sepsis e várias desenterias, várias outras doenças. E tem aquelas bactérias que ficam em cima do muro, ou seja, no contexto devido, elas são oportunistas, elas podem se tornar patogênicas. Tá? Então, só para pedir desculpa para os meus ouvintes instruídos, estranharão que eu fiz uma mistura aqui de diferentes classificações. Isso aqui é a organização biológica das espécies, etc. Tá? E aqui eu estou citando, tem uma espécie aqui, tem isso aqui, uma espécie, tem um gênero, aqui o firmicutes é um filo. Então, desculpa pela confusão, mas é só para você saber que eu colhi essas informações de diferentes fontes. Muito bem. Eu vou mencionar aqui rapidinho a influência crucial que a dieta tem na vida dos nossos filhos e até mesmo na nossa vida também. Por exemplo, já falei, mas vou repetir porque isso é importante. O leite materno, ele tem os endosomos, né? E, portanto, essas substâncias aqui promovem o crescimento das bifidobactérias e do lactobacilos. Tá? Quem tem parentes, amigos com doença inflamatória intestinal, provavelmente já ouviu falar da dieta FODMAP. FODMAP é uma dieta em que você remove de tudo que a pessoa come os alimentos fermentáveis, principalmente carboidratos. E quando a pessoa segue uma dieta pobre em FODMAP, os sintomas melhoram, os sintomas da doença inflamatória intestinal melhoram bem. Eu já vi isso acontecer algumas vezes. A razão é que quando você retira o carboidrato da dieta, você desincentiva as bactérias que estão gerando, contribuindo para a inflamação intestinal. Eu sei que a doença inflamatória intestinal é muito mais complexa do que isso, mas uma dieta pobre em carboidratos fermentáveis melhora a inflamação no intestino. E a dieta FODMAP é uma prova disso. Quando um paciente, por alguma razão grave, recebe nutrição enteral exclusiva por meio de sonda, isso pode induzir a remissão na doença de Crohn, porque ela interfere diretamente na microbiota. E aí vem uma informação para vocês levarem para casa. Quando a pessoa ingere grãos, amidos resistentes e fibras, essas substâncias aqui, elas não são digeridas, elas não entram na nossa circulação. Mas elas alimentam as bactérias boas que estão povoando os intestinos. E aí elas são um substrato para a produção dos ácidos graxos de cadeia curta, que eu mencionei para vocês. Essas substâncias reduzem o pH intestinal e elas exercem efeitos anti-inflamatórios diretos. Então, existe muita vantagem em você se acostumar a ter uma dieta rica em grãos, amidos e fibras. Inulina está aqui. Então, qual é a consequência disso? Suprime o crescimento das enterobactérias gram-negativas, que são bad guys, tá? Promove o crescimento das cepas, os táxons, que produzem acetato de butirato, e estimula. Tá? Muito bem. Vejam como os HMOs participam. Esse trabalho aqui de 2023, do ano passado, os pesquisadores mostraram que quando os lactentes, quando os bebês foram alimentados com 5 oligossacarídeos de leite humano diferentes, o microbioma deles se aproximou daquele dos bebês alimentados no seio, demonstrando que há uma vantagem em você suplementar a dieta da criança pequena com o HMO, né? Bem, esse slide aqui resume o argumento da importância da microbiota na saúde geral e, portanto, no desenvolvimento infantil. Os mais fanáticos pelo conceito afirmam
intestino seria o segundo cérebro humano, já que há um eixo intestino-cérebro, porque a microbiota que está aqui gera todas aquelas substâncias que eu mencionei, incluindo neurotransmissores. Essas substâncias, através da circulação sanguínea, teriam uma atuação no sistema nervoso central. Essas substâncias modulam o ativo das crianças. O cérebro responde a isso modulando a motilidade, as secreções, tentando interferir na composição do microbioma e, às vezes, gerando sintomas gastrointestinais. O que que pode acontecer aqui? Na presença de disbiose, essa interação aqui, ela muda e aí você tem um aumento da permeabilidade intestinal. É esse aumento da permeabilidade que desequilibra a situação, porque aí outras substâncias indesejáveis começam a ganhar circulação e aí você tem uma interferência no sistema imune. Hoje em dia, se dá importância, por exemplo, que o intestino inflamado predisporia o ser humano a ter doenças autoimunes. Entende? Então, veja como a gente precisa prestar atenção a isso. No ano passado, enquanto eu estava lendo sobre o assunto, eu esbarrei nesse livro, que é de um professor britânico, Tim Spector, que é um livro maravilhoso. É um livro escrito para leigos. Eu incentivo vocês a lerem quando tiverem tempinho. Tim Spector é uma pessoa famosa na Inglaterra. Ele tem uma página no Instagram que é super legal. Ele dá dicas práticas sobre alimentos saudáveis. Ele é uma figura muito carismática e fala coisas maravilhosas no livro dele. Ele dedicou a vida profissional dele, geneticista de origem, professor de genética. E ele estuda há décadas pares de gênios ao longo dos anos, para ver as diferenças, gênios idênticos, para ver as diferenças que há entre eles. Então, por exemplo, um dos achados dele, gênios idênticos, genoma absolutamente idêntico, certo? Gênios idênticos recebendo a mesmíssima dieta ganham peso de maneira diferente. Como é que pode? Se a gente tradicionalmente afirma que a genética manda no nosso metabolismo, manda no nosso organismo. E a explicação que ele demonstrou é que o que muda entre genes idênticos é a microbiota dele. Então, reparem como, dependendo da sua microbiota, você vai recebendo o mesmo alimento, você vai processá-lo de uma forma diferente, absorvendo as calorias mais ou menos, e isso pode gerar um ganho ponderal diferente. Tá? A microbiota saudável é, por definição, diversa. Mas um fato lamentável é que a diversidade da nossa microbiota está diminuindo. Por quê? Porque a dieta ocidental, nas últimas décadas, a gente passou a comer cada vez mais carboidratos. O consumo no planeta Terra de carboidratos nos últimos 50 anos é uma curva assim, gente. Assim. É impressionante. Muito íngreme, porque os fabricantes de alimentos entenderam que o carboidrato dá gosto a tudo, melhora o gosto de tudo. Então, todos esses alimentos que nossos filhos amam, não preciso citar os nomes, esses salgadinhos, né? Esses pacotinhos, todos eles, mesmo os salgados, leiam o rótulo, mesmo aqueles que são salgados, são ricos em carboidratos. Sabe? Eles, na verdade, os alimentos ultraprocessados, eles promovem bactérias menos benéficas na microbiota. Tá? Tem um incentivo vocês a lerem. Rapidinho, ele fez estudo científico com o filho dele, que na época era universitário de 20 anos. Ele pegou o filho dele, sabe? Foi, analisou a microbiota do filho,
uma semana antes, uma semana depois, e aí o filho passou 10 ou 15 dias comendo. Batata frita, qualquer sobremesa que ele fizesse, ele não podia pôr nenhum outro alimento na boca. E diariamente, ele também mediu a microbiota do filho, tá? Diariamente. No terceiro dia da dieta especial, a quantidade de bactérias diferentes na microbiota do filho havia diminuído em Ao final do estudo, ele estava com uma microbiota muito menos diversa e cheio de sintomas. E ele depois demorou meses para recuperar o padrão prévio da microbiota que ele tinha. Eu li esse livro em setembro do ano passado. Tudo bem. Bom, deixa eu mostrar um pouquinho, em termos biológicos, a influência que a composição da microbiota tem ao longo do neurodesenvolvimento da criança. Então, repare, no momento que o bebê nasce, existe uma transferência de bactérias da mãe para o recém-nascido. Essa transferência ocorre, tradicionalmente, no parto normal, né? Através do canal de parto, pela vagina. Enquanto ele está atravessando, ele está expondo a pele, a boca, a microbiota vaginal. E ele está engolindo essas bactérias. Então, gente, esse é um mecanismo que existe há muitos e muitos séculos, há milênios. Então, o recém-nascido que nasce de parto normal, ele recebe bactérias que são transferidas de mãe para filho há milênios. E me lembro, e me lembro. Câncer, né? Concorda? Quando o bebê nasce de cesariana, a gente rompe isso. Isso vai ter uma consequência. Tá? Então, no momento que o bebê atravessa o canal do parto, ele é colonizado. E ele é colonizado pelas boas bactérias. Durante a gravidez, a flora vaginal muda, sem que a gestante faça absolutamente nada. Essa flora se prepara para receber a breve passagem do bebê por ali. E isso tem importância, ok? Então, o cordão de vida, ela é crucial. Lembrem que aqui entra idealmente o leite materno, certo? Aí, esse microbioma incipiente, ele começa a interferir no desenvolvimento imune, metabólico e hormonal do bebezinho, certo? As cepas saudáveis, certo? Benéficas para o organismo, elas estão trabalhando intensamente por esse desenvolvimento e elas são incentivadas pelo leite materno. E a partir de 6 meses, o bebê começa a comer alimentos sólidos, não é? E reparem, olha como é ruim. Se o bebê tomar antibiótico no período de vida, isso muda radicalmente. É uma interrupção em um processo que está ocorrendo há milênios e milênios, certo? Sendo pediatra, eu não estou aqui para demonizar os antibióticos. Óbvio que tem bebês que precisam muito de um antibiótico, né? Mas a gente tem que ser mais seletivo na hora de usar um antibiótico no nosso filho, tá? E por que isso é importante? Então, olho vivo com antibiótico. Por que isso é importante? Reparem que muitas etapas cruciais do neurodesenvolvimento acontecem nos primeiros anos de vida. Vocês já ouviram falar certamente na mielinização, né? E vocês já devem ter ouvido falar também da formação de sinapses. A formação de desenvolvimento das sinapses é crucial para a aquisição de novas habilidades, para o aprendizado escolar. A formação de sinapses, ela é intensiva nos primeiros anos e a microbiota está promovendo ou atrapalhando isso. Tá certo?
No momento do parto, o bebê recebe a microbiota materna presente na vagina e no períneo materno. Pai e os irmãos, eu lamento muito, falando a verdade para os pais que estão presentes aqui, mas a verdade é que nós damos uma contribuição muito modesta para a microbiota dos nossos filhos, pelo menos nos primeiros anos. As bactérias que estão presentes no intestino, há um argumento de que o meio intrauterino é estéril, né? Recentemente, isso aí tem sido contestado, mas partamos do princípio de que o intestino fetal é estéril. Ele não é composto de bactérias, certo? Tanto é que o meconium, que é o cocô do recém-nascido, o meconium é uma substância até bonitinha de se ver, ela é verde, petróleo. Ela não tem cheiro e não tem gosto. Certo? Eu nunca provei, mas é o que me dizem, que não tem gosto. Mas assim que o bebê nasce, começa a colonização. Certo? E aí, elas vão se desenvolver sob os efeitos nutricionais, leite materno ou fórmula, com HMO, se Deus quiser. Os efeitos imunológicos, aí é uma mão de duas vias, porque as boas microbiotas produzem os ácidos graxos de cadeia curta, que modulam o sistema imune. O sistema imune, por sua vez, modula a microbiota. Então, essa interação complexa vai e vem continuamente, gerando um desenvolvimento de um ecossistema que a gente espera seja sempre equilibrado. Né? Ui, peraí, gente, desculpa. Como eu já disse, o leite humano contém prebióticos. E aí, repare uma coisa. É possível pegar um bebê do laboratório, assim que ele nasce, você coloca ele em um ambiente estéril, e ele é o chamado germ-free animal. É um bebê completamente isento de bactérias. E aí você alimenta ele direitinho, com alimentos estéreis, e acompanha o crescimento e o desenvolvimento desse bebê. O que que vocês acham que acontece com esses animais? Eles se desenvolvem menos e eles crescem menos. E eles têm um comportamento aberrante. Então, esses estudos, existem vários publicados na literatura científica, esses estudos são muito convincentes para nos provar que a microbiota intestinal é fundamental no desenvolvimento dos nossos filhos. Tá? Bem, pano rápido, segundo ato. A urbanização que ocorreu de modo acelerado ao longo dos últimos 100 anos. As mudanças no estilo de vida. Nossos filhos brincam cada vez menos ao ar livre. Né? Eu cresci dentro de um jardim, na rua, brincando com meus vizinhos a vida toda. Meus filhos estão crescendo em casa. Fim de semana a gente sai, vai no clube, mas a vida deles é uma vida radicalmente diferente da minha, né? Então, houve uma mudança no estilo de vida, com menos contato com a natureza. O uso maciço de antibióticos, e aqui eu critico severamente os pais que são ávidos por antibióticos, e as profundas alterações na dieta infantil. Nossos filhos querem comer cada vez mais carboidratos. Todos esses fatos incontestáveis reduziram a diversidade da microbiota intestinal. Por outro lado, enquanto essas mudanças estavam acontecendo, nas últimas décadas, isso é estatística pura, houve um aumento do diabetes tipo 1, da obesidade, até mesmo crianças, hoje em dia temos um problema de obesidade nas crianças, doenças imunológicas, asma, outras alergias, doença inflamatória intestinal e distúrbio do comportamento. Tudo isso aumentou muito. Vocês sabiam que há 50, 60 anos atrás, ninguém falava em alergia alimentar? Sabia disso? Era um conceito desconhecido. O primeiro trabalho científico publicado sobre alergia alimentar, se eu me lembro bem, tem cerca de 50 ou 60 anos.
que não acontecia, ou não acontecia com a intensidade que a gente vê hoje. Não? Muito bem. Ah, aí eu te pergunto, será coincidência uma redução da diversidade da microbiota intestinal para e passo um aumento de várias doenças metabólicas e imunológicas? Será coincidência? Eu deixo essa pergunta para vocês. Muito bem. A estatística mundial é de 21%. Tá? A recomendação da OMS é que apenas 15% dos partos sejam através de cesárea. Eu sou neuropediatra e eu lido tristemente com as consequências de um parto normal mal indicado. Então, eu não estou aqui também demonizando a cesárea. Ela é um avanço da medicina maravilhoso. Porém, tem que ser bem indicado, né? Como promover jogo jogado? Você já pariu o terceiro? Você já deu seu leite ou não? Jogo jogado, vamos em frente, daqui para frente. O que que a gente pode fazer para melhorar a microbiota dos seus filhos e eles crescerem de uma maneira mais saudável daqui para frente? Várias dicas. Se possível, parto normal, já foi. Se possível, aleitamento materno. Já foi. Então vamos lá. Estilo de vida ao ar livre e contato frequente com a mãe natureza é muito importante, né? Na natureza, tem a vitamina S, que é muito importante para o organismo, é sujeira. A natureza tem micro-organismos lá também. A natureza é riquíssima em micro-organismos. Quando uma criança entra numa floresta, faz uma trilha e tal, ela está se expondo a uma variedade nova de micro-organismos. E isso é interessante. Tá? Aí vem uma parte que é aquela coisa easier said than done. Dieta rica em alimentos naturais, frutas, verduras e legumes crus. Fruta com casca. Essa história de tirar a casca da maçã para o nosso pequenininho comer não funciona. Maçã com casca. Caqui com casca, uva com casca. A casca tem aquele componentezinho humilde chamado fibra. E nós precisamos de fibras. Todos nós. Isso vai para todos nós, certo? Porém, mais importante do que as frutas são as verduras e os legumes, que devem ser ingeridos crus, tanto quanto possível. Se você cozinhar demais os legumes e as verduras, você perde muito das fibras. Então, eles devem ser crus, né? Odiava legumes e verduras. Mas eu treinei o meu paladar para comer isso cada vez mais. E hoje eu amo salada. Literalmente amo. Porque eu aprendi a treinar o paladar. Então, o que a gente precisa fazer é insistir 1 milhão de vezes para que nossos filhos comam cenoura. É uma delícia, né, gente? Cenoura, alface, tomate, né? Não só eles. Aipo, é o negócio mais gostoso que tem. Depois que a pessoa aprende com isso, né? Ele é azedinho. Tá? Vocês já ouviram muitas vezes o argumento de que quer ter uma alimentação saudável, basta comer 5 porções de legumes e frutas por dia. Não é esse o ensinamento? Recentemente falou-se em 7. Né? Esse é o argumento. Não adianta muito se você comer os mesmos alimentos todo dia 5 vezes. Diversidade é o nome do jogo. Nós temos que comer verduras diferentes. Quanto mais variado for o seu prato, melhor. O Tim Spector fala que a dieta humana ideal deve conter 30. 30. A gente vai penar um pouquinho para conseguir isso, né? Mas é o ideal, tá? Muito bem. Nós deveríamos evitar alimentos ultraprocessados. E quando a gente fala em fast food, tem tudo a ver com isso aqui, né? E o uso parcimonioso de antibióticos. Eu, como pai, também sofro aquela tentação
de dar antibiótico quando os meus filhos adoecem, começa a ter uma febrinha, começa a espirrar, fica meio apático, eu já peço antibiótico também. Mas a gente tem que segurar essa tentação, confiar no seu pediatra e dizer para o pediatra: olha, só vamos usar antibiótico se for necessário, se tiver realmente uma infecção bacteriana que precisa do antibiótico, certo? E outra coisa muito útil é a prática regular de exercícios, ok? Perspectivas para o futuro. O que é que nos aguarda nos próximos anos? Transplante fecal das suas fezes e de outras pessoas saudáveis. Isso, uma coisa que eu não sabia até outro dia, nos Estados Unidos, atualmente, ocorrem 55 mil fecal por ano. Para tratar principalmente aquela infecção que eu mencionei, por Clostridium difficile, que é uma infecção dificílima de tratar, principalmente em pessoas idosas. O transplante fecal não é aquilo que a gente imagina, né? Abrir o intestino de um, pegar um monte de fezes, abrir o intestino do paciente, transferir as fezes. Não. O transplante fecal, vocês têm duas formas, mas a forma mais usada é uma cápsula. O indivíduo saudável defeca no laboratório. O laboratório pega essas fezes de maneira controlada, põe dentro de uma cápsula, e aí a pessoa toma essa cápsula. O transplante fecal é um procedimento extremamente interessante, e eu aviso a vocês, isso vai aumentar. Tá? Outra novidade meio está sendo tentada, existem vários ensaios clínicos, há alguns estudos iniciais, dizendo que isso é benéfico, tá? Agora, qual é o risco de gerar uma infecção, né? Aí é preciso, qual parte da vagina a gente vai colher, né? Em que momento? Antes de parto? Depois do parto? Durante o parto? Então, existem várias perguntas para serem respondidas, mas eu tenho uma convicção que isso vai acontecer. No futuro, tenho certeza que isso vai acontecer. Vamos bolar uma maneira de transferir a flora vaginal da gestante para o bebê que nasceu de cesárea. Com certeza, uma questão de tempo. Sabe? Muito bem. Vai haver, ou melhor, está havendo, um uso mais difundido de prebióticos e probióticos. Vocês conhecem o Yakult, que é um probiótico, né? É apenas um. Existem várias outras marcas. Existem prebióticos que podem ser tomados. Já existe um exame que se chama sequenciamento genético da microbiota intestinal. Ele é cada vez mais usado. Você consegue fazer nos laboratórios cariocas. Ele custa entre 1.500 e R$ 3.000. Nós também aguardamos o desenvolvimento da ciência no sentido de mapear melhor como é a relação, a correlação entre o microbioma e na nossa doença, sociedade. Eu, depois que eu comecei a estudar isso, nessa semana, por exemplo, eu atendi uma adolescente que teve uma doença autoimune, e eu, pela primeira vez, me vi falando sobre microbiota para um paciente com a doença autoimune, justamente porque eu acredito hoje, sinceramente, que isso tem um peso muito grande. Mr. Alfred, thank you so much for being here with us. So, would you like to make any question? Could you, no, could you please just say? Eu gostaria de agradecer a você também pela palestra excepcional, que nos informou muito hoje. This is certainly something that in the UK we have been following for some time. We received talks from parents about this probably 5 or 6 years ago, and the number of cases that we've seen, children's behavior as a result of changing the food in our diets, has really been incredible. I would say that, my experience of the food in the dining halls here has been the range of fruits and vegetables that we have on a regular basis is really excellent. That we have, good quality nutritionists who work very hard to ensure that the food we have in school really does support everything that you've been talking about. But I would also say that as parents,
pay close attention to this yourselves in your homes, in your foods, and what you're doing, because it does make a difference. But thank you very much. Thanks, Hussein.